Alô, galera, vou falar coisas do Face que fazem sentido. Uma, o amor é como papel higiênico, vai diminuindo a cada cagada. Outra, isso serve muito bem para mim, faço dessas as minhas palavras. Aqui não joga indiretas, apenas posto o que acho legal. Mas eu não posso, eu falo o que eu acho legal nos meus vídeos. Veste a carapuça, quem para quem servir. Essa, faço dessa as minhas palavras. Outra. Mais uma. Mais uma, falta uma. Renato Russo. Esquece esse lance de mudar por alguém. As pessoas que gostarem do seu jeito se aproximarão. E as que não gostarem se afastarão. É simples. Renato Russo. Algumas vezes o melhor jeito de convencer alguém de que está errado é deixá-lo se fuder. Verdade. Mestre dos magos. Já estou me preparando psicologicamente para a falsidade de fim de ano. Outra verdade. É como a falsidade do Facebook. Tu tá linda, tu tá isso, te amo. É a mesma falsidade que tem no final do ano. Pessoas que não falam contigo o ano todo, chega no final do ano, vai falar contigo, vai te abraçar, depois fica o ano todo de novo sem falar contigo novamente. Coisas do Face que fazem sentido.